Batalha Sobrenatural. Novo, espero obter algo para vocês, tá? Eu tenho autorização do proprietário, certo? Pessoa muito, muito bacana, certo? Até me deu alguns mamões aqui porque ele tem roça de mamão, ok? Vou estar fazendo filmagem para vocês no período da noite, mas mostrando aqui o local, certo? Cara, pra vocês terem uma ideia, pessoal, dá uma olhada no tamanho do mato. Olha isso, ó. O mato dá na cintura. Então é complicado eu ter que andar aqui, ó. Infelizmente, acabar encontrando num mato desse aí. Aliás, eu não sei se tem poço ou algo do tipo que possa estar coberto pelo mato e não ver e cair. Certo? Não é legal. Ou fossas, algo do tipo. Certo? É muito complicado. Tá fazendo uma filmagem em volta do lugar, não é legal, cara, é sério mesmo, pessoal, tá? E pra tá mostrando em volta dessa casa, até mesmo por cobras, cara, você é louco, encontrar uma cobra aqui peçonhenta aí não é fácil, certo? Eu vou tentar aqui passar nessa parte aqui, ó, que parece que já tem umas pegadas que alguém anda aqui, certo? Cara, mas o lugar, ó, o mato pega na perna e já fica cismado. Você imagina a noite. Olha aí, não é legal, pessoal. Mesmo durante o dia, certo? Não é fácil. Pra vocês terem uma ideia, ó. Não tem noção do que tem, ó. Ó. Então não é bom andar em volta, certo, pessoal? Cara, dá pra ter uma noção lá dentro que o lugar é hiper, mega pancada. Certo? Eu vou estar retornando aqui. Não vou ficar arriscando nesse mato aí, porque... É igual eu falei pra vocês, cara, não é bom não, certo? Deixa eu só reposicionar aqui onde estava aqui, ó. É isso. E agora eu vou estar... Na verdade, o que acontece, pessoal? Eu não gosto muito de estar entrando durante o dia no local. Eu prefiro a noite pra manter um contato maior, certo? Mas eu peço licença aqui do local. Pelo menos assim vocês têm uma noção... Não sei se vai ficar muito escuro ali, tá? Pelo menos vocês têm uma noção um pouco mais ampla.
Cara, eu não sei nem como é que vai ser, pessoal, porque tem muitos fios aqui, ó. Minha nossa. Eu vou ter que passar por cima de tudo isso aqui, ó. Como que eu vou fazer uma filmagem aqui nesse local? É complicado, hein? Tá? Mas eu vou estar fazendo uma filmagem, sim, pra tentar obter. Cara, olha isso, cara. Cara, é bizarro. Bom, as teias de aranha já veio grudando. Vou encostar aqui, que é a forma que tava encostado. E é isso. Cara, talvez seja uma das filmagens mais complicadas que eu posso estar fazendo. Porque a quantidade desses negócios aqui, ó. Essas capas aqui, não sei do que é. Talvez seja de água de irrigação, que faça, né, irrigação gotejada. Cara, sem dúvida o lugar é pancada. E pela forma ali que vocês viram ali, ó, a quantidade daquilo, eu vou ter que andar em cima daquelas coisas pra estar gravando aqui nesse local, certo? E tentar obter algo aqui pra vocês, certo? É uma casa muito antiga, onde eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local no período da noite, ok, pessoal? E é isso. Até a noite. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, agradeço o proprietário, ok? Cara, como vocês puderam ver aí durante o dia, que foi quando eu vim pegar a autorização com ele mesmo aqui, tá? No local. Eu dei uma olhadinha rápida, né? Que foi uma prévia aí. E, cara, tem umas partes de bicho aqui, pessoal, vocês me desculpem. Entra até nos olhos, cara. Não é legal. Enfim, eu tava dando uma olhada aí. O local, eu não consigo dar uma volta aqui nessa casa, porque a altura do mato é hiper mega pancada, independente do meu coturno aqui. Não vou arriscar encontrar uma jararaca ou qualquer outro tipo de animal peçonhento aí, certo? Eu já tô logo esperto aqui no chão, porque eu vi uma mangueira aqui no chão aqui, já achei que era uma cobra logo de cara aqui, pessoal. Tá vendo? Eu olhei de lá, já achei que era coisa ruim aqui, que não era legal não, certo? Um lugar hiper mega pancada, com certeza, só de ter essa visão aqui do local, certo? O que acontece, pessoal? Vocês viram ali? Cara, tem um gato preto em cima do telhado. Geralmente, esses animais ficam quando eles têm o sentimento de alguém que se foi. Né? Porque não vive aqui assim, ó, sem nada, não tem como. E o que ele faz num lugar desse, aonde não tem nada, certo? Enfim, pessoal, eu vou estar gravando aqui e repetindo, eu não consigo dar a volta no local devido à altura do mato e não saber sobre
poço, fossa, coisas desse tipo que possa haver e o mato passou por cima sem saber e aí aquilo fica uma armadilha. Cara, não é legal eu acabar passando por um negócio desse, ter que cair aí em poço aí de 14, 15 metros de profundidade e não tem ninguém para estar ajudando e mesmo assim risco de vida aí no local, não é legal, certo? O local também se encontra-se cheio de mangueiras de irrigação, que eu acredito que seja mangueira de irrigação já utilizada, não sei se tem uso para aquilo. E esse tipo de pneu aqui, que alguém deve pedir para estar deixando aqui, ele acaba cedendo o local para fazer isso. Eu não sei como eu vou fazer para estar gravando aqui, pessoal, porque, cara, o lugar é sinistro, sem dúvida. Pancada, bizarrão. Eu espero estar conseguindo algo para vocês. E talvez seja uma das filmagens mais difíceis que eu vá fazer. Não sei se eu vou conseguir uma comunicação, mas é isso, eu vou estar caindo para dentro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, deixa eu acender aqui a lanterna de testa. Tirar os bichos que vão sentando. Nossa senhora, você é louco, cara. Acender a outra lanterna aqui, apagar essa aqui. Aqui, ó. Vento não tem, hein? Pode olhar que tá tudo parado, os matos aí, ó. Eu vou mostrar aqui, ó, até onde eu consigo nessa parte aqui. Minha vontade seria dar a volta aqui pra mostrar pra vocês, pessoal, mas não dá, não. Certo? Talvez uma próxima gravação eu consiga descer mais lá pra baixo. Mas como hoje é o primeiro dia nesse local, eu vou tentar ser rápido aqui na filmagem e mostrar pra vocês. É alto aqui o degrau, hein, ó. Primeiro olhar os cantos aqui no chão, mas se tiver animal peçonhento que sai de qualquer lugar, vocês não têm noção. Olha isso, pessoal, não tem como nem empurrar a porta pra entrar, cara. Eu não sei como é que eu vou fazer aqui. Ah, não é besouro, é borboleta, cara. Fala, vocês acham que é fácil fazer essas filmagens que eu faço? Você é louco. Outra coisa, pessoal, tem ninguém gravando comigo aqui não, tá? Eu estico o braço aqui, ó, deixa eu mostrar meu braço aqui, ó. Eu estico o braço, ó. Aonde eu faço a filmagem aqui, com o braço esticado pra aparecer aqui também, certo? Porra, não dá nem pra abrir, olha o tanto que abre, cara. Um pouco mais de um palmo. Não dá, cara. Não dá, pessoal. Vou te dar uma olhada nisso, ó. Enfim, eu vou ter que tentar passar aqui com as aranhas atacando, porque tem aranha ali dentro, ó. Deixa eu ver se eu consigo pelo menos tirar isso aqui. Não sai, ó. Tentar entortar pra lá, ó, pra dar mais espaço e eu passar aqui direto lá pra aquela sala ali. E eu vou ter que pisar aqui em cima. Olha isso, ó. Cara, você é louco. Olha como é que vai enroscando, pessoal. Você é louco. Olha isso aqui, ó. Vocês têm noção, cara? Cara, que lugar é esse, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Esses matos que descem na parede, cara. Impressionante. Olha lá. Cara, que lugar sinistro. Eu tô inteiro arrepiado aqui. Vocês não têm noção, cara. Ai, minha nossa. É um cheiro forte aqui. Eu acredito, óleo e também agrotóxico. Eu acredito. Cara, não tô muito bem aqui, certo? Não tá legal.
Ai, minha nossa. Olha isso, cara. Olha a altura. Vocês têm noção disso aqui? A parte mais alta ali, ó, dá na cintura. Pisar em cima disso aqui dá uma gastura, uma agonia. Uma agonia de que tem algo aqui embaixo, cara, que não é legal. Opa, opa, cara, eu já escutei algo. Você é louco? Existe algo aqui próximo a mim? Cara, eu escutei estralando. Ah, não sei se foi aquele gato preto lá fora. Ah, minha nossa. Calma aí, pessoal. Tô umas paradas de bicho andando em mim aqui, cara. Não é legal. Outra, minha cabeça tá aí. Ai, minha nossa, fechou a porta. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso, cara. Ah, que agonia de andar nisso aqui, pessoal. Ui. Escuta, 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 escuta. Escuta isso. Opa, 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 opa. Olha aqui mexendo. Olha aqui mexendo, cara. Ai. Sabendo da minha presença aqui, porque eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Se comunique comigo o que há aqui no local. Impressionante isso aqui, não é, pessoal? Olha isso aqui na parede, cara. Talvez, não sei o quê. Cara, você é louco. Apareça aqui pra mim, eu peço. Escuta isso, ó. Escuta isso, escuta isso, escuta. Escuta. Escuta isso. Olha isso, ó. Dá pra escutar andando ali, pessoal. Cara, dá pra escutar andando ali, ó. Opa. Ai, nossa, olha isso, cara. Opa, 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 opa. Cara, que é isso, mano? Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, que louco. Dá uma olhada, olha isso. Cara, é como se as raízes estivessem... As raízes estão vindo lá de cima, cara. Mas olha isso. É como se eu estivesse dentro da terra, cara. E lá em cima fosse a... o solo. E aqui dentro... Cara, impressionante. Impressionante aqui o local, pessoal. Sem dúvida. E olha como é que vai enroscando aqui. Olha isso aqui. Olha isso. Ó, olha isso. Vai enroscando. Olha isso. Cara, parece que tá agarrando, pessoal. Dá uma olhada. Escuta, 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 escuta. E olha como é que vai agarrando. Cara, você é louco. Ah.
Olha isso, escuta. Escuta. Cara, escuta isso. Cara, impressionante, cara. E olha como que isso aqui é parede rachada. Essa forma. Olha essas coisas aqui. Cara, você é louco. Eu sei que vó sabe da minha presença. Então se comunique comigo mentalmente aqui no local. Louco! Cara, já dá agonia andar nisso aqui, cara! Olha isso, cara! Não é fácil! Olha as coisas como é que vai pegando! Olha aqui, pessoal! Ai, nossa, você é louco! É isso! Tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco? Impressionante, pessoal. Sempre vou te amar, ainda sempre.